Fala pessoal, meu nome é William, sou professor de judô da Ismael de Catanduva. Estamos aqui para mais uma aula. A aula de hoje é de Ashiwaza, terceira série do Nage no Kata sozinho. Vamos para o aquecimento e após o aquecimento, o conteúdo principal. Saltitando! Abre e fecha aí. Girando o tronco. Lateral. Thank you.
trás, limpo, são, shift, go, broco, shift, hatch, kyo, jo, deitado do lado. O conteúdo principal do Ashiwaza é composto de Kukuri Ashiwarai, tá? Varrendo as duas pernas do pé, Sasai Tsuri Komiashi, né? Puxando, fazendo ele tropeçar, e o último ato, tá bom? Vamos começar pelo Kukuri Ashiwarai, tá bom? Primeiro de frente aqui, ó, fazendo três passos, né? Pegada, mão na gola e mão na manga, e ni, no san, vai, e aí vai para o outro lado. It, ni, san, né? E aí, a varrida da perna, ó, sola do pé, joelho semiflexionado e bate a sola do pé. Do outro lado, a mão da manga e o pé, faz o movimento junto, tá? É sempre no terceiro passo. Então, it, aí dois passos rápidos. It, ni, né? It, it, ni. It, it, ni. Aí para treinar solto, só para decorar a passada, é it, it, ni, né? It. Thank you.
Fique e o teu jogo. Legal? Sasai Tsuri Komiashi, segundo golpe da terceira série. Né? Saindo da frente para ele tropeçar. Legal? E agora o ultimato. O ultimato é feito no centro. Né? Apite. Dá o passo para o lado, mantém o pé na frente, unido. São. No chi, ó, trago para as costas e barro no meio da perna e jogo. Vem para o outro lado. Esquerda, apite. No são, traz para as costas, barre, postura. Legal? Então vamos fazer mais. Pitch. Ni. São. Jogou. Pitch. Ni. São. Ergueu. Varreu. Jogou. Tá? Pitch. São nas costas, varreu, jogou, hit, e são nas costas, né? Traz ele para as costas, ergueu, varreu, jogou. Legal? Esse é o ultimato, né? Tem que ficar praticando, executando, repetir várias vezes. Quanto mais repetir, melhor. Né? E chegamos no fim da terceira série. A terceira série é composta de três golpes. Okure Shiharai, Sasai Tsuri Komiashi e Ultimata. Então eu vou começar da terceira série o ritual. Tá? Então a gente parou aqui, arrumou o kimono, o que virou. E a gente se encontra no meio, tá? E anda para lá, nesse sentido. Vou virar para fazer para lá. Ich, ni, san, né? Aí pegou. Ich, ni, san, tá? Sempre fazendo os três passos. Jogou, virou de frente, vai até o parceiro. Ich, saiu. Ni, jogou, posição, ich, ni, saiu, bateu, jogou, recua, no meio, vai na frente, ich, ni, são, jogou, postura, ich, ni, são, cartou nas costas. Jogou, postura, legal? Essa é a terceira série e agora eu vou fazer sem falar, tá? Chegou ao fim da terceira série, né? A gente vai fazer o kata completo desde a primeira série até o final da nona técnica, que é o ultimato. Lembrando que tem mais duas séries, que é os golpes
de sacrifício e os golpes de sacrifício lateral. Tá bom? Vamos repetir o Nagyeba Kata completo, desde as séries de Teu Azar, Shio Azar e Ashio Azar. Legal? Vai ser feito em silêncio, porque é um ritual. Vocês vão assistindo e depois vocês fazem aí na casa de vocês. Tá bom? Então a gente começa pela saudação e após a saudação eu não preciso mais falar nada. Tá bom? Então estamos aqui. Ao entrar, pescoço, it, ne, san, shi, go, doko, shit, hachi, yo, jo, it, ne, san, shi, go, doko, shit, hachi, yo, jo, para baixo, it, ne, san, shi, go,
Broco, Chit, Hot, Kyo, Jo, Braço, Kit, Ni, São, Chit, Go, Broco, Chit, Hot, Kyo, Jo, Outro Braço, Kit, Ni, São, Chit, Go, Broco, Chit, Hot, Kyo, Jo, palma da mão virada para frente, Kit, Ni, São, Chit, Go, Broco, Chit, Hot, Kyo, Jo, outra mão, it, ni, san, chi, go, roko, shit, hat, jo, palma da mão virada para mim, it, ni, san, chi, go, roko, shit, hat, jo, jo, it, ni, san, chi, go, roko, shit, hat, jo, jo, mão atrás da cabeça, it, ni, san, chi, go, roko, shit, hat, yo, yo do outro lado, it, ni, san, chi, go, roko, shit, hat, yo, yo, pego o pé lá embaixo, it, ni, san, chi, go, roko, shit, hat, yo, yo, it, ni, san, chi, go, roko, shit, hat, yo, jo, pego o pé, it, ni, san, chi, go, roko, shit, hat, jo, jo, pego o outro pé, it, ni, san, chi, go, roko, shit, hat, jo, jo, mão na cintura, dá um passo para trás, alonga a panturrilha, it, ni, san, chi, go, roko, shit, hat, jo, jo, troca a perna, it, ni, san, chi, go, roko, shit, hat, jo, jo, mão na cintura, pega o cotovelo aqui, ó, it, ni, san, chi, go, roko, shit, hat, jo, jo, do outro lado, it, ni, san, chi, go, roko, shit, hat, yo, yo, solta o braço, abre bem a perna, it, ni, san, chi, go, roko, shit, hat, yo, yo, sentou, pega o pé, it, ni, san, chi, go, roko, shit, hat, yo, yo, do outro lado, it, ni, san, chi, go, roko, shit, hat, yo, yo, dobra a perna na frente, dobra a perna para trás, it, ni, san, chi, go, roko, shit, hat, yo, yo, do outro lado, it, ni, san, chi, go, roko, shit, hat, yo, yo. Kyotsuke. Mukso. Yomi, sensei, direi.